Zé Colmeia? É. Não conheço, não. Catatão! Cristiano, onde vocês estão, meu amigo Cristiano? Caraca, velho, eu queria achar o Gaúcho lá, mano. Gaúcho Atofoca, velho. O Gaúcho Atofoca lá. O... Ah, é Léo alguma coisa, né? É. Léo Atofoca. Eu anuncio, o Fê não sabia que ele chama o pão de trigo de cacetinho. Ah, pegou pesado, né, cara? Cacetinho. Mas é verdade, pô. É verdade, pô. Não, tu pegou pesado pra caraca, mano. Ah, tô andando atrás do Fê, que ele morre e os caras ficam meados, ligado? Eu gosto de jogar extremo, que daí dá pra tu matar ele. Vai pra puta que pariu. Caralho, era tu, Fê? Era, Fá. Cagaço. Ameaça encontrada. Ah, porra. Tá VSP automáticozinho. Ameaça neutralizada. Caralho, Fê. Ah, mano. Tô matando que nem a porra, bicho. Vai pra PQP, maluco. As costas, Fê, as costas, Fê. Aham. Uau. Ah, vai tomar no cu. Que merda. DXCV aliado enviado. Ai, mano, tem um cara que tá jogando granada de luz nos malucos, tá cegando eles. Tem um cara nas costas, manos. Tô upando essa arma aqui logo de cara, o bagulho tá como? Inimigo abatido. Pô, foi, bicho. Ah, mano, caralho, ele tá me matando a granada direto, filha da puta. Ah, o camper tá lá sim, esse jogo. Ah, droga, pô, acabou minha bala, mano. Tá lá naquele... O cara tá lá no mesmo lugar, tá naquele, ainda, naquele corredorzinho. Sai do lá. Baú, né? É. Ai, fica puto. Nômade abatido. Ó, posto de visão, aí. De assistência. Fragmentação. Ah, o cara do lado, chato, viado. Cara. Ah, me deu prefire. Nossa! Porra, tomei uma granadeira na lata. O cara ali subiu que eu aí em cima aí, Gui. Vem em cima aí, Fê. Nossa, vai tá tirando, velho. Que isso? Peguei, que conexão é essa do maluco? Solicitando envio de vante. Vante destruído. Vante destruído. Vai, Fá. Mostra que tu é o cara, mano. Aí é foda, hein, Fá. Tu vai ficar roubando minhas kills. Ah, tu ia morrer? Morrer o quê, cara? Ah, mano, que camper, velho. Na escada, velho. Dentro do armário. Do... Nossa! Tá, poxa! Caraca, velho! Ah, morri pro mosquito. Pênis longo, velho. Morri pro pênis longo, bicho. Tinha logo um monte, Fá. Volta. Volta aqui, ajudou. Ele tá lá ainda, os caras. Peguei posto de visão. Ah, mano, meu Deus, eu tô puto com essa merda. Ah, mano. Pacote de ajuda aliado a caminho. Ameaça neutralizada. Ah, não! Maluco. Ah, não sabia que dava pra subir ali não, bicho. Ô, louco. Bateria morta em ação. Guardião inimigo na sua AO. Ah, caralho. Bateria morta em ação. Aqui é muito campo, cara. Ah, eu tô com uma arma que ela é muito lenta, tá ligado, mano? Tipo, você atira, fica muito fraco. Ai, caralho, que eu caí, velho? Que porra é aquela ali em cima? Ah! Meu Deus, eu pulei, velho. Eu pulei lá embaixo no limbo, velho. Olha isso, ó, tá vendo? O bagulho é muito filha da puta essa arma, cara. Ei, vamos pra lá esquerda. Lá esquerda que nós vamos dar a volta nos caras. As costas. E tá pegando bonito, hein? Mano, que 12 do caralho é aquela ali, daquele maluco. Meu God. Pô, mano, o cara não tá cobrindo as costas, velho. Que isso? Ah, eu tô jogando com a mira de ferro, tá? Por isso que tá foda pra mim não ter aqui. Esquerda, pá. Confirmado. Olha isso, mano. Não, velho, me matou, viado. Não, só tá falando que matou mais um. Joga a granadeira. Ah, olha isso, não matei, velho. Ah, mano, que chato. Olha os copos, cara. Estamos pra frente. Continuem assim. Chupa essa manga, velho. Quase, foi por pouco, hein? Tem cara nos cofres, velho. Demolidora morta em ação. Eu vou não, ó. Ah, graças a Deus. Não acaba a bola do cara não, velho. A bala, quer dizer, a bola é foda. Nem sei se falei bola ou bala aqui, fodeu. Olha isso! Meu Deus, é louco, mano. Morri pra caraca, velho. Nem foi desafiador.